Galera, muito bom dia. Canal Rio das Ostras com mais um vídeo. Hoje são 28 de maio de 2022. A gente está aqui em Rio Dourado, distrito de Casimiro de Abreu, tá? Mostrar para vocês aqui o desfile festivo que vai ocorrer aqui em Rio Dourado, tá? Fazendo parte de um dos eventos, um dos vários eventos que comemoram aqui a festa de Rio Dourado. Lembrando que hoje ainda temos a chegada do pedal ciclístico aqui. Várias atividades culturais, torneio de futebol e fechando a noite com o show da banda Bonde do Forró, hein? Pessoal, lembrando a vocês da parceria do canal Rio das Ostras com o site da Amazon e da Shopee. Você comprando qualquer produto, entrando pelo link que está aqui na descrição deste vídeo, você vai ser direcionado lá no site da Amazon e da Shopee. E você comprando qualquer produto, você vai estar ajudando o canal Rio das Ostras a produzir muito mais conteúdo, valeu? Então fica a dica e aproveita, hein? Galera, e você que quer ficar por dentro de tudo que acontece em Rio das Ostras e região, vai lá no nosso canal, se inscreve, tá? Deixa o seu like e ative o sininho, tá bom? Galera, Rio Dourado resgatando as tradições culturais aqui do distrito, hein? Vale a pena conferir. Muito legal. Thank you.
galera, canal Rei das Ostras vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, hein?